Visto que nos foi deixada a promessa de entrarmos no descanso de Deus, que nenhum de vocês pense que falhou, pois as boas novas foram pregadas também a nós, quanto a eles, ou seja, os israelitas. Mas a mensagem que eles ouviram de nada lhes valeu, pois não foi acompanhada de fé por aqueles que a ouviram. Pois nós, os que cremos, é que entramos naquele descanso conforme Deus disse. O descanso mencionado aqui é o descanso pela fé que encontramos em Jesus, com a mensagem do Evangelho. É o descanso na graça de Jesus. Paulo está fazendo um convite para o seu público a não viver atormentado, achando que não foi perdoado, não viver atormentado, achando que Deus não lhe ama ou não lhe quer bem ou não quer lhe salvar. Não, Paulo quer que desfrutemos desse descanso espiritual todos os dias. Ele menciona assim o sábado no verso 4, mas ele não está falando do sábado no capítulo 4, ele usa o sábado como um exemplo, né? Então no verso 4 ele fala, pois em certo lugar ele falou sobre o sétimo dia nestas palavras, no sétimo dia Deus descansou de toda obra que realizar. Então ele usa o sábado como um exemplo do repouso espiritual que encontramos em Cristo todos os dias. E uma observação importante para você que é um irmão evangélico que acompanha o nosso programa, Paulo aqui não está substituindo o sábado pelo descanso na fé. Pelo contrário, ele está usando o sábado como um exemplo do descanso espiritual que encontramos em Jesus. Se o domingo fosse o dia de guarda, isso aqui foi escrito aproximadamente 70 anos depois de Cristo. Se o domingo fosse o dia de guarda, com certeza o domingo teria sido usado como um exemplo do descanso espiritual que encontramos em Jesus. Mas como o domingo não era o dia de guarda, e nunca foi, para os autores bíblicos, não é? O dia que serve como exemplo do descanso, ou como um símbolo do descanso espiritual que encontramos diariamente em Cristo, é o sábado. Então veja, uma coisa não exclui a outra. Você deve descansar em Cristo pela fé todos os dias da semana e ainda assim adorar de forma especial a Cristo no dia de sábado. Então, isso é mais uma prova para dizer que Deus criou o sábado para que nós pudéssemos realmente estar em comunhão com o Pai. E nesse dia a gente descansa nele. A gente esquece as coisas da vida e descansa nele. Então era essa forma dele fazer o paralelo, então, desse descanso em Cristo. Nós devemos confiar tudo em Deus, confiar em Cristo Jesus. E o exemplo, o paralelo seria mais ou menos isso, professor? Mais Sim. Uma prova de que Deus criou aquilo para o homem, né? Sim. Ter um momento especial com Deus. É como Jesus disse em Marcos 2, 27 e 28, né? Marcos 2, 27, o sábado foi feito para o homem e não o homem para o sábado, né? Então, Deus criou o sábado, né, como uma bênção para a humanidade, para que o ser humano dedique um dia de 24 horas exclusivamente para o Criador. E aí esse dia é usado como um exemplo do outro descanso que temos que ter em Jesus todos os dias, que é o descanso pela fé em Cristo. Se você gostou desse vídeo, entre aqui no endereço do Na Mira da Verdade e inscreva-se no canal. Vai ser uma satisfação saber que você está acompanhando não apenas o meu canal, mas também o canal do Na Mira da Verdade, tá bom? Um grande abraço.